Eu sou o Nuno Ribeiro da Instinct e trago-lhe as notícias das empresas que lideram a nova economia. Deixo-lhe as mais recentes inovações e movimentos estratégicos da Renault, Nvidia e Disney. The Big Ones. O grupo Renault criou um metaverso com réplicas virtuais das suas fábricas e de toda a cadeia de valor. Este metaverso industrial permite a supervisão em tempo real de todo o ecossistema. Isto é possível porque os dados das operações reais são enviados, de forma permanente, para o metaverso. Um dos objetivos é permitir intervenções mais rápidas e precisas, reduzindo custos e melhorando a qualidade das operações. Com este metaverso, a Renault espera atingir, em 2025, uma redução de custos no valor de US$600 milhões. O fabricante de chips Nvidia lançou o ERTX, uma ferramenta que permite personalizar chatbots de inteligência artificial generativa. Desta forma, é possível, por exemplo, adicionar ficheiros PDF e colocar perguntas personalizadas sobre este conteúdo, sem precisar de ligação à internet. O ERTX distingue-se por operar localmente nos computadores dos utilizadores e, por isso, promete uma maior rapidez na resposta aos pedidos. A Disney e a gigante indiana Reliance Industries anunciaram uma joint venture, que junta as unidades de negócio de mídia da Viacom 18, que pertence à Reliance, e a Star India da Disney. Com esta união, nasce uma das principais plataformas de TV e streaming digital na Índia, que oferece conteúdos de entretenimento e serviços de live streaming de eventos desportivos. Este acordo assegura uma posição dominante num dos mercados de entretenimento de crescimento mais rápido do mundo. A nova empresa passará a ser detida em 37% pela Disney e em 63% pela Reliance Industries e Viacom 18. Super Toast by Instinct.